pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Gabi e no vídeo de hoje eu vou ensinar a vocês como fazer uma slime. A slime que eu vou fazer, eu pelo menos vou tentar, né, fazer uma slime bastante clique. Calma aí, pra aparecer a mesa aqui. Bastante clique pra vocês. Pra isso vocês vão precisar eu fazer medida certinha pra vocês não se confundirem e não errarem. Cola branca. Espuma de barbear, eu tô usando de carnaval, mas eu acho que vai dar certo também, não sei. Borax com água, que tá nessa garrafinha. Hidratante, e eu tenho aqui uns corantes, mas corante opcional, se você quiser. Ah, hidratante também. E esse copo aqui eu vou usar porque ele tem 250 ml, então é isso que eu vou colocar. E aqui tem um recipiente pra fazer minha slime, e aqui tem colher. Isso você vai precisar. Primeiro você vai pegar a sua cola, abrir ela, né? Senão não dá pra despejar. E você vai colocar até dar o tamanho do pote. Eita, tá bom. Foi metade da minha cola, mas... e vai despejar aqui, ó. Vou pegar a colher. Gente, o certo é 240 ml, mas sempre fica alguma coisa no pote. Então, né? Ó, agora a gente vai colocar espuma, pode ser de carnaval ou de barbear. E a mesma quantidade de espuma vai ser a quantidade de... Não, a mesma quantidade de cola vai ser a de espuma. Desculpa o barulho. Ó, aí eu vou colocar aqui. Depende da cola também pra dar certo. Não sei se vai dar, mas... Aí você vai misturar. Ó. Eu prefiro espuma de barbear pra fazer, mas a minha tá começando a sair líquida, a espuma. Então, né, eu vou ter que fazer com mais. Agora, gente, eu vou colocar o corante, que se você quiser colocar, você coloca. Se você quiser deixar branca, aí você deixa branca. Deixa eu ver. Fazer esse slime... Acho que eu vou fazer verde. Fazer esse slime verde, gente. O corante que eu tô usando é verde folha. Corante não tem medida, né? É só você colocar da cor que você quiser, né? Vai colocando aos poucos se você quiser. Claro, ó, a minha tá ficando assim. Gente, a slime tem que ter paciência pra mexer, né? É chato ficar mexendo? É. Mas, ó, essa ficou a cor. Gente, se você quiser fazer um slime menor, pode fazer, tá? Agora a gente vai colocar o hidratante. Uma colher de hidratante. Qualquer hidratante, tá? Não precisa ser esse que eu tô usando. Ui, tá amassando aqui. Ah, que legal, né? Caguei tudo. Tinha que ser, né? Ah, na minha mão, velho. Não vai dar mais não. Medida. Ai, meu Deus. Só me cago. Não preciso fazer uma coisa certa. Vou ter que colocar mais hidratante porque cagou tudo na minha mão. Então... Mas é uma colher que é pra colocar, tá, gente? Tá, vou mexer. Agora, deixa eu ver. Tá. Eu coloquei cor, já coloquei. Falta um ingrediente apenas. Que é o quê? O quê? Bora. Meu tá numa garrafa de água, né?
Mas tudo bem. Você vai colocar uma colher de bórax. Dependendo da cola vai ativar, dependendo não vai ativar. Espero que ative, né? Ó, tá ativando, gente. Começando a ficar com consistência bem molenga. Bórax depende muito da cola. Tem cola que é melhor pra fazer slime, tem cola que não é tão boa. Mas, né? Como cola não foi feito pra fazer slime, a gente não pode nem reclamar. Ó, tá ficando assim. Gente, o bórax é muito importante mexer. Porque se não mexer e só for colocando, não vai dar certo. Porque geralmente fica bolota às vezes, então fica muito ruim. Ó, ele tá líquido ainda. Mas, ó, tá com uma texturinha mais grande. Então eu vou mexer. O bórax ativa mais fácil, só que se você não tiver bórax, tem pessoas que... A maioria das pessoas usam mais água boricada, só que pra mim bórax dura mais tempo na slime. Se você tiver água boricada, você coloca água boricada com bicarbonato de sódio e aí vai dar certo. Ah, e pra quem pergunta, o bórax é só colocar água e uma colher de bórax. Não tem muita medida certa, porque eu fui tentar fazer na medida, tipo, 200 ml de água e uma colher de bórax. E ele ficou muito, tipo, muito forte o bórax. Então é bom, tipo, você não fazer tão forte, porque aí, se você derrubar um pouco a mais, aí esse slime já acaba ficando dura. Agora eu vou colocar mais uma colher, gente. Mais uma colher, foi. Ó, agora sim já tá ativando. Ó. Ai, gente, isso cansa. Eu não vou ativar mais. Se eu ativar mais, eu vou voltar no vídeo, tá? E agora eu só vou mexer e daqui a pouco eu volto pra vocês. Gente, como a slime não tá ativando, e eu tô mexendo com a mão agora, por causa que ela não tá ativando muito, mas eu acho que eu vou ter que colocar mais bórax. Eu resolvi colocar mais uma colher de espuma de carnaval. Então ficou 250 ml mais uma colher, tá? Gente, ela tá meio com um bolota assim, ó, tá vendo? Ó. Aí eu vou ter que mexer. Eu ia colocar mais, mas é melhor mexer, por causa que senão o outro slime vai ficar com bolota. Porque o slime tem que mexer, não adianta. Eu gosto de mexer com a mão quando ela já tá no ponto mais acima. Só que você não precisa, se você não gosta, porque eu gosto de me sujar, né? Mas tá. Ó. Se você também não gosta de fazer slime, gosta de slime mais pronto, assim, já. Comprar slime eu vendo, mas só pro pessoal de Navegantes, eu não vendo pra fora, né? Ó. A gente, o bórax tem que mexer. Água barricada eu acho que tiver, tipo, dependendo da cola, não sei, né? Essa cola ativa mais rápido com água barricada e ativa também com espuma, gente. Mas, tô passando essa receita pra vocês verem, né, também. Ó, eu tô mexendo ela e ela vai pegando essa textura, ó. Tá começando a ficar mais slime e tal. Então, agora eu vou pausar e vou ir mexendo. E já tô mexendo, não tá acontecendo nada. Tá só com essas bolotas ainda. Então, eu vou colocar mais um pouco de bórax. Vou colocar mais ou menos... Deixa eu ver. Deu uma colherzinha aqui. Porque não dá pra medir agora, porque eu tô usando as mãos. Ó, agora sim tá ativando, ó. Ó. Agora sim.
Se a sua slime você for ativando e ela ficar mole, aí se ela ficar dura, quer dizer, você vai colocar ou hidratante ou mais cola. Agora sim, ela tá ativando bem, gente. Só que tem que sumir essas bolotas dela, ó. Porque senão o slime vai ficar ruim. Por isso tem que mexer, que é ruim. O negócio da slime é mexer, né? Ficar mexendo. É cansativo, minha mão tá doendo. Tá, mas tem que mexer. Calma aí. Bora com isso aqui. Eu acho que agora eu vou mexer, porque não dá pra botar mais bórax aqui. Por causa que ela já tá com textura de slime. E ela tá com bolota. Então tem que tirar essas bolotas. Por isso que eu tô mexendo com a mão. Calma aí. Ó. Ela não tá mais grudando tanto na colher. Tá começando a desgrudar agora. Ai, meu braço tá doendo. Gente, isso não tá uma slime boa, ainda a slime não vai ficar assim calma. Vou dar uma mexida e depois eu volto com vocês pro vídeo não ficar muito longo. Gente, eu coloquei mais uma colher de espuma pra ver se dá uma ativada, ó, e ela tá começando a desgrudar. Porque a espuma, ela é boa, porque como a minha espuma não é de barbear, então ela ficou mais diferente. Então, por isso que eu coloquei mais. A espuma de barbear pode colocar só 250 ml. Ó, já desgrudou do pote, eu vou tirar da mesa. Vou tentar desgrudar da minha mão, né? Ó, ela já tá slime, ó. Só que não é assim ainda que ela vai ficar. Tem que tirar essas bolotas dela, ó. Tem que mexer, gente. Mexer. Eu vou mexer e daqui a pouco eu volto. Gente, eu acho que eu coloquei bórax demais, eu não sei, mas esse slime, olha que uma tá. Não tem slime boa, eu não aceito esse tipo de slime. Então eu vou colocar mais cola pra ver se dá uma ativadinha nela. Vou colocar mais uma colher, né, pra ficar a medida certa pra vocês. Deu. Agora mexer. Meu Deus, cheia de bolota. Tem que consertar esse slime, gente, não dá. Eu prefiro fazer com cola tipo Prit e tal, só que eu só tenho essa em casa, então... Pena mesmo. Ela tá dura, mas eu tenho que mexer pra tentar deixar ela mole. Mas ela tá clean. Ó, tá slime, tá? Mas não tá slime boa. Porque não tá. Ó, não estica, não faz bolha, não estrala. A única coisa que faz é clique. Então não tá boa. Eu não aceito slime assim. Eu vou arrumar ela. Eu creio que eu vou. Não devia ter colocado mais bórax naquela hora. Esse bórax está deixando bolota. Não sei se é falta de eu mexer ou... Não sei. Eu vou apertar um monte ela e depois eu volto. Gente, eu dei uma mexida. Ela melhorou. Ela melhorou, só que ainda não tá uma slime boa. Ela ainda tá dura. Então o que eu vou fazer? Eu vou tentar colocar mais um pouco de hidratante pra ver se ela amolece. Porque eu sou muito chata pra slime. Eu gosto de slime mole. Ah, esse hidratante tá acabando. Vou tentar tirar assim. Aí. Bom, tá ótimo.
Aqui eu não sei quantas colheres foi. Deve dar uma colherzinha aqui. Hidratante, amolece. Meu Deus, amolece demais esse hidratante. Meu Deus, gente, tô bem mole agora. Só que o ponto de slime que eu quero chegar é outro. É esse daqui, ó. Olha, é esse ponto que eu quero chegar. Estrala. Clique. Estica, ó. E ela também faz bolha. Ó, gente, eu quero chegar a esse ponto. Não é esse que tá. Então, eu vou conseguir chegar. Eu vou colocar meus ingredientes. Vou. Mas, pelo menos eu vou tentar conseguir. Porque eu não quero slime assim, não. Eu não aceito. Aquela ali, eu lembro que ela tinha ficado dura. Então... umas 2 colheres de cola. Vai mexendo. Ó, já estourou a cola aqui. Eita, meu. Olha aqui que legal. Alguém vai me matar que começa com M, depois é A e depois vai E. Olha que legal. Mas, né, fazer o quê? Ó, tá ficando mole até demais. Tem que botar mais alguma coisa. Mas pelo menos tá boa. Meu Deus. Olha, gente. Meu Deus, viu como compensa colocar cola depois? Bom que esse slime não é com tamanho muito, tipo 250 quilos, mas... 250 quilos, 250 ml. Mas... fazer o que, né? Mano, esse slime tá muito bom agora. Ó. Ó. Vamos ver se ela faz clique. Se ela fazer clique e fazer barulhinho de ASMR, ela tá aprovada. Ah. E agora? Faz bolha? Oh, aprovada. Estrala. Calma aí. Estrala. Estrala, não estrala muito. Ó. Acho que é. Mas tá, ela tá muito aprovada. Eu gostei. Graças a essa belezura aqui, né? Consegui fazer uma slime boa. Que bom, né? Então, gente, não deu pra fazer muita medida, mas eu gostei. Então, foi assim que ficou a slime. Eu espero que vocês tenham gostado. Desculpa por não fazer tão em medida assim, né? Mas se você gostou, já deixe seu like, se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Eita. Tchau!